descobrir novas memórias e são tão dolorosas. Pensa positivo, eles amaram-te e deram-te o melhor. Eu tenho esta estranha sensação de que a Zana ainda pode estar viva em algum lugar. E se ela estiver, significa que meu pai morreu por nada. Se eu tivesse executado o programa em primeiro lugar, ele estaria aqui agora.